Por volta de 701 ANA, Cristo, nas muralhas cinzentas e rachadas de Jerusalém, o ar pairava denso como um manto de fumaça sufocante, impregnado pelo cheiro acre de suor humano misturado ao fedor rançoso de cavalos exaustos e esterco acumulado nas trincheiras assírias. O sol poente tingia de sangue as torres de vigia, enquanto o vento uivante carregava ecos distantes de tambores de guerra, martelando como corações aterrorizados contra o peito da cidade sitiada. Você sente o peso opressivo dessa quietude falsa, o calor pegajoso da pedra aquecida roçando sua pele, e o sussurro seco das folhas de oliveira murchas nas encostas do Monte Sião, onde os sentinelas israelitas, com músculos retesados pela fadiga de meses de vigília, apertam lanças enferrujadas, seus olhos ardendo de exaustão e dúvida. Ezequias, o rei de Judá, ergue-se em seu palácio de cedro libanês, importado das florestas distantes, mas agora marcado pelas sombras alongadas da morte iminente. Sua túnica real, outrora de linho fino bordado com fios de ouro, gruda a pele úmida de suor frio, e em seu peito o coração lateja como um tambor de alerta divino, ecoando as promessas antigas de Javé ao seu ancestral Davi. Senhor dos exércitos, murmura ele para si mesmo, a voz rouca arranhando a garganta seca, enquanto o aroma de incenso queimado no templo paira invisível, uma lembrança frágil da aliança que parece agora tão distante quanto as estrelas que começam a pontilhar o céu crepuscular. Lá embaixo, nas planícies de Rafá, estendendo-se como um mar de tendas de couro curtido e estacas cravadas na terra poeirenta, o vasto exército assírio de Senaqueribe se agiganta como uma besta adormecida, mas pronta para devorar. O ar ali fede a óleo de guerra untado em escudos de bronze polido, ao ranço de carne assada em fogueiras que crepitam baixinho, lançando labaredas alaranjadas que dançam sobre rostos barbados e tatuados com símbolos de deuses pagãos, Nergal, o senhor da peste, e Nisroque, o caçador alado. Soldados aquitanos, com músculos inchados pelo vinho fermentado em odres de cabra, riem guturalmente, suas gargalhadas ecoando como trovões abafados, enquanto afiam lâminas curvas que brilham à luz agonizante do dia. O suor escorre por suas nucas, misturando-se à poeira vermelha que sobe em nuvens sufocantes a cada pisada pesada de botas de couro reforçado. Rabsaque, o arauto-chefe de Senaqueribe, um homem de estatura colossal, com barba negra trançada em cordões emplastrados de óleo perfumado, caminha entre as fileiras com passos deliberados, cada um crunchando a terra endurecida, sentindo o formigamento da autoridade em suas veias dilatadas pelo orgulho imperial. Seus pensamentos fervem com a certeza da vitória. Qual Deus ousará deter o martelo da Assíria? Reflete ele, inalando o cheiro metálico de sangue seco de batalhas passadas, enquanto o vento noturno começa a uivar, carregando o lamento distante de chacais nas colinas rochosas. Dentro das muralhas de Jerusalém, o povo se aglomera nas ruas estreitas pavimentadas com pedras gastas pelo tempo, o ar carregado pelo odor azedo de pão racionado e água turva tirada de cisternas quase secas. Crianças choramingam em braços maternos, cujos seios doem de fome não saciada, e idosos curvados como ramos secos murmuram salmos antigos, suas vozes trêmulas entrelaçando-se ao crepitar de lamparinas de barro cheias de óleo de oliva ralo. Ezequias, impulsionado por uma urgência que corrói suas entranhas como ácido, rasga sua túnica com unhas que cravam na carne, sentindo o ardor imediato do tecido se partindo e o ar fresco da noite roçando a pele exposta, marcada por cicatrizes de jejuns prolongados e noites de oração agonizante. Seus servos, com olhos arregalados de pavor reverente, recuam um passo, o pó das sandálias erguendo-se em espirais finas, enquanto ele, o rei ungido,
caminha com pernas que tremem não de fraqueza física, mas do peso da responsabilidade divina. Cada músculo das coxas protestando contra o atrito do linho rasgado, o coração martelando um ritmo de súplica. Ao templo, ordena ele com voz que ecoa como trovão contido, e o séquito o segue pelas escadarias íngremes, onde o cheiro de terra úmida das fundações se mistura ao perfume persistente de mirra queimada nos altares externos. No pátio do Templo de Salomão, erguido séculos antes com pedras colossais que ainda exalam o sussurro da glória davídica, Ezequias prosterna-se sobre o piso de mármore frio, que gela suas palmas úmidas e joelhos ossudos. O silêncio ali é palpável, quebrado apenas pelo gotejar distante de uma fonte cerimonial e pelo farfalhar de pombas brancas agitadas em seus poleiros de cedro. Você sente o formigamento espiritual dessa quietude sagrada, o ar impregnado de fumaça azulada de incenso de galho e estoraque, subindo em espirais que dançam como almas ascendentes, enquanto Ezequias estende as mãos calejadas, veias saltadas como rios caudalosos, sob a pele envelhecida prematuramente pela coroa. Ó Javé, Deus de Israel, entronizado sobre os querubins, começa ele sua prece, a voz ganhando força como um vento siroco. Cada palavra carregada pelo peso de gerações, o fedor do medo assírio ainda grudado em suas narinas, o gosto amargo de lágrimas não derramadas na língua. Seus pensamentos giram em vórtice. Obediência ao Senhor versus a rebelião dos reis idólatras que o precederam. Acás, com seus altares pagãos, agora ecoando como julgamento iminente. Ele visualiza o Arca da Aliança, oculta em suas profundezas, pulsando com o poder do Êxodo, e implora misericórdia, sabendo que o pecado de Judá, altares profanados nos altos, imagens de Baal esculpidas em carvalho, clama por redenção. Enquanto a noite engole Jerusalém em seu manto negro cravejado de estrelas que piscam como olhos vigilantes do céu, mensageiros ofegantes, com pulmões ardendo pelo esforço da descida apressada das muralhas, chegam ao palácio de Ezequias. Suas túnicas rasgadas exalam o cheiro salgado de suor e poeira das planícies, e eles desabam de joelhos. O bafo quente de exaustão misturando-se ao ar parado do salão real, iluminado por tochas de resina que chiavam e espirravam fagulhas. Ó rei, o Rabsaque enviou estas palavras blasfemas, diz o chefe dos mensageiros, Eliaquim, filho de Hilquias, sua voz trêmula como folha ao vento, entregando o pergaminho assírio enrolado em couro endurecido, impregnado pelo odor almiscarado de tinta fresca e selo real de Senaqueribe, um leão rampante em cera vermelha. Ezequias recebe o rolo com dedos que tremem levemente, sentindo o peso simbólico dessa provocação, o couro áspero roçando sua palma como a ameaça de correntes inimigas. Ele o leva novamente ao templo, caminhando por corredores sombreados, onde ecos de salmos antigos parecem sussurrar das paredes de pedra esculpida com querubins alados, suas asas de ouro batendo em silêncio eterno. Ali, perante o altar de bronze polido que reflete sua imagem distorcida, rosto pálido, barba grisalha, úmida de orvalho noturno, ele desenrola o documento à luz tremeluzente de uma lâmpada de 7 braços, cujas chamas lambem o ar com línguas douradas, liberando o aroma doce de azeite consagrado. As palavras do Rabsaque queimam como fel na alma de Ezequias. Não te iludas com teu Deus, Javé, pois os deuses das nações que devastamos, Hamate, Arpade, Sepharvaim, onde estão agora? Cada sílaba ecoa em sua mente como marteladas em bigornas de ferro, evocando imagens viscerais de cidades outrora orgulhosas, reduzidas a cinzas fumegantes. O cheiro de carne queimada pairando sobre pilhas de cadáveres inchados sob o sol impiedoso. Mas Ezequias,
com o peito subindo e descendo em respirações profundas que enchem seus pulmões do ar sagrado do santuário. Ergue os olhos para o Santo dos Santos, velado por cortinas de linho azul, púrpura e escarlate, bordadas com querubins. O silêncio ali é ensurdecedor, quebrado apenas pelo pulsar ritmado de seu próprio sangue nas têmporas, e ele clama: Inclina, ó Javé, teu ouvido e ouve. Abre, Javé, teus olhos e vê. Atende às palavras de Senaqueribe, enviadas para afrontar o Deus vivo. Seus músculos das costas se contraem em espasmos de fervor, suor perlando a testa e escorrendo em riachos salgados até os lábios entreabertos, enquanto reflete sobre o covenante eterno, a promessa a Abraão de posteridade como estrelas, agora ameaçada pelo jugo assírio, mas ancorada na misericórdia divina que julga o pecado sem destruir o remanescente fiel. Na casa do profeta Isaías, filho de Amós, encravada nas encostas rochosas do Ofel, o ar da noite penetra pelas janelas entreabertas, carregando o frescor úmido de orvalho sobre vinhas negligenciadas e o canto isolado de um grilo oculto entre oliveiras retorcidas. O profeta, homem de barba branca como lã-neve e olhos profundos cavados pela visão celestial, senta-se sobre um tapete de lã tecida à mão, o cheiro terroso da argila do piso, misturando-se ao perfume residual de figos secos em uma tigela de barro rachado. Seus discípulos, jovens de túnicas simples tingidas de índigo desbotado, velam em silêncio reverente, o ar pesado pela expectativa divina, quando o mensageiro de Ezequias irrompe, ofegante, o peito arfando como fole de ferreiro, poeira das ruas colando-se à sua fronte suada. Assim diz o rei: este dia é dia de angústia, de castigo, de opróbrio, pois as crianças estão às portas da vida, e não há força para gerá-las. Relata o emissário, voz entrecortada pelo cansaço, enquanto Isaías, imóvel como uma estátua de basalto, sente o espírito de Javé soprar em suas veias, como vento do deserto, aquecendo sua pele envelhecida e inflamando sua língua com palavras de fogo profético. Você percebe o tremor sutil em suas mãos, calejadas por anos de rolos de pergaminho, o aroma de tinta de junco ainda fresco em seus dedos, enquanto ele responde com tom grave, ecoando como o oráculo dos céus: Dize ao teu Senhor, assim diz Javé, não temas as palavras que ouviste, com que os servos do rei da Assíria me blasfemaram. A profecia de Isaías desdobra-se como um tapete celestial na mente de Ezequias, transmitida pelos mensageiros que retornam pelas ruas desertas de Jerusalém, onde tochas solitárias projetam sombras alongadas como dedos acusadores sobre fachadas de casas de adobe. O vento noturno carrega o cheiro distante de fumaça assíria, e os guardas nas muralhas, com músculos dormentes de horas imóveis, sentem um arrepio percorrer suas espinhas, como se o próprio Javé sussurrasse promessas de salvação. Ezequias recebe a mensagem no seu quarto privado, paredes adornadas com relevos de leões alados em estuque craquelado, o ar impregnado pelo odor suave de almíscar de um braseiro de carvão. Ele lê as palavras em voz baixa, sentindo o calor da lâmpada de barro roçar seu rosto barbado, cada sílaba penetrando sua alma como bálsamo sobre feridas abertas. Eu porei um espírito nele, e ele ouvirá um rumor, e voltará à sua terra, e na sua terra o farei cair pela espada. Lágrimas quentes brotam em seus olhos, escorrendo pela barba e pingando no pergaminho, dissolvendo levemente a tinta, enquanto ele prostra-se novamente. O piso frio de mosaico romano. Não, mosaico hebraico com estrelas de Davi, gelando seus ossos, e um soluço escapa de sua garganta, misturando alívio e terror reverente. Este momento revela a obediência premiada. Ezequias, reformador dos altares, destruidor das serpentes de bronze idólatras, colhe agora o fruto da fidelidade, contrastando com a rebelião de Manassés,
que viria depois, mas, por ora, a misericórdia de Javé paira como nuvem protetora. Ao anoitecer profundo, quando a lua prateada acende sobre o horizonte serrilhado das montanhas de Judá, banhando as tendas assírias em luz fantasmagórica, o acampamento inimigo mergulha em letargo exausto. Soldados, espalhados sobre catres de palha úmida fedendo a mofo e suor acumulado, ressonam pesadamente, seus peitos subindo e descendo em roncos guturais que ecoam como ventos cavernosos, o ar denso com o cheiro de cerveja azeda regurgitada e carne de cordeiro rançosa. Senaqueribe, em sua tenda real de tapeçarias persas, bordadas com fios de ouro que capturam a luz lunar em reflexos hipnóticos, reclina-se sobre almofadas de seda importada da Babilônia, o aroma opulento de vinho de tâmaras enchendo suas narinas dilatadas pelo excesso. Seus pensamentos, enevoados pelo álcool, giram em glória imperial. Samaria caída, reis vassalos acorrentados. Enquanto seus eunucos, corpos untados de óleo de sândalo, velam em silêncio, o suor perlando suas testas, apesar do frescor noturno. Você sente a tensão latente nesse repouso ilusório, o farfalhar de lonas ao vento suave que desce das colinas, carregando o perfume sutil de jasmins silvestres misturado ao fedor latente de latrinas coletivas. Ninguém percebe a presença sutil, um véu de escuridão mais profunda que se alastra como névoa do Jordão, silenciosa e inexorável. Os cavalos relincham baixinho em seus piquetes, cascos raspando a terra úmida, olhos selvagens revirando em pânico instintivo. Mas os guardas, cabeças tombadas em sono profundo, não despertam. Então, na calada da noite, quando o silêncio é tão absoluto que o pulsar das estrelas parece audível, o anjo do Senhor desce, não com trombetas ou trovões, mas com a sutileza de uma brisa letal que gela o ar e congela o suor nas nucas expostas dos assírios. Imagine o primeiro soldado, um jovem recrutado das margens do Tigre, despertando com um estertor na garganta. Seu peito aperta como em garra invisível, o coração parando em espasmo violento, veias inchando sob a pele que empalidece como pergaminho velho, enquanto um sussurro etéreo, talvez o roçar de asas flamejantes, ecoa em seus ouvidos, e ele tomba rígido, olhos vidrados fixos na lua indiferente. Ao seu lado, fileiras inteiras sucumbem em cadeia. O cheiro metálico de sangue interno rompido enche o ar, misturando-se ao odor de fezes involuntárias liberadas em agonia final. Corpos convulsionando em arco antes de imobilizarem-se, músculos retesados em rigidez mortal. Você ouve o silêncio se quebrar em sussurros de pavor inicial, mas logo engolfado por uma quietude tumular. Tendas desmoronam sob o peso de cadáveres amontoados, lanças caindo com clangor abafado na terra agora encharcada de orvalho sangrento, cavalos tombando com cascos patinando em pânico cego, seus relinchos cortados em gorgolejos sufocados. Senaqueribe, agitado em seu sono inquieto, desperta com o coração disparado, o ar em sua tenda agora espesso e opressivo como tumba recém-aberta. Ele cambaleia para fora, pés descalços pisando em poças pegajosas que grudam como resina à sola, e o horror o atinge como lança. 185.000 almas ceifadas, corpos espalhados como trigo cegado pela foice invisível de Javé, o ar impregnado pelo fedor nauseabundo de morte em massa, entranhas expostas fumegando ao luar, olhos abertos em expressões de espanto eterno, moscas já zumbindo em enxames precoces, atraídos pelo banquete. Seus generais sobreviventes, poucos e trêmulos, aproximam-se com rostos cinzentos como cinzas, vozes embargadas murmurando milagre, maldição. Enquanto Senaqueribe, o conquistador invicto, sente o gelo do terror ancestral corroer suas entranhas nobres, pernas fraquejando como as de um cervo ferido,
o orgulho imperial dissolvendo-se em bile amarga que sobe à garganta. Retirada! Ordena ele com voz rouca, ecoando o rumor profetizado por Isaías. Um boato de revolta em Nínive, talvez, ou o medo visceral de mais ira divina. E o exército remanescente desmonta o acampamento em frenesi silencioso. Tendas ruindo com estalos secos, rodas de carros rangendo sobre trilhas poeirentas, sob o amanhecer rosado que ilumina o massacre como julgamento consumado. Em Jerusalém, ao raiar do sol que banha as muralhas em ouro líquido, sentinelas rubras de olhos arregalados avistam a debandada assíria. Gritos de júbilo irrompem das torres, ecoando pelas ruas como trombetas de vitória. O ar vibrando com o cheiro fresco de esperança misturado ao odor distante de carnificina. Ezequias, prostrado ainda no templo, ergue-se devagar. Músculos doloridos protestando contra o piso implacável. E sai ao pátio onde o povo se aglomera. Faces sujas de lágrimas de alívio lavadas pelo orvalho. Você sente o tremor coletivo de alvo sacro, o vento matinal carregando salmos de gratidão que sobem como incenso renovado. Este dia marca o turning point da redenção, reflete Ezequias em silêncio, enquanto os sacerdotes aspergem óleo de unção sobre altares fumegantes, o aroma rico de canela e cássia preenchendo o santuário. Mas o silêncio que se segue é profundo, um vazio sagrado, onde o pecado julgado ecoa em lições eternas. Obediência atrai misericórdia. Rebelião convoca anjos vingadores. O covenante de Davi, testado no fogo, emerge purificado, prometendo redenção futura em meio a exílios por vir. Os dias subsequentes estendem-se em contemplação lenta, Ezequias caminhando pelas muralhas restauradas, sentindo a brisa acariciar sua pele agora leve de fardo removido, enquanto pastores levam rebanhos aos campos outrora ameaçados, o balido das ovelhas misturando-se ao canto de pássaros despertos pela graça. Isaías, em sua casa, desenrola pergaminhos sob a luz filtrada de videiras, sua pena de junco riscando profecias ampliadas, o remanescente fiel como tronco de oliveira, brotando em Messias vindouro. Senaqueribe, de volta a Nínive em seu palácio de colunas aladas, é traído por filhos ambiciosos em templo de Nisroque, caindo pela espada como o oráculo predisse, seu sangue manchando pisos de alabastro, eco de julgamento final. Jerusalém, banhada em paz frágil, pulsa com transformação espiritual. Altares purificados ardem dia e noite, o ar eterno de incenso, testemunhando que uma noite, enquanto todos dormiam, redefiniu impérios pela mão invisível de Javé, ancorando o curso da história em temor e maravilha perenes. O silêncio pós-milagre perdura, um convite à meditação sobre promessas irrevogáveis, onde cada brisa sussurra: Eu sou o Senhor que salva. Ato 2. A sombra da doença e o sol da restauração. Anos se desenrolam como páginas de um rolo sagrado, sob o olhar vigilante de Javé. Jerusalém florescendo em vinhas revigoradas e celeiros transbordantes. O riso de crianças ecoando pelas ruas de pedra polida pelo tempo. Ezequias, agora no vigor da maturidade temperada pela graça, ergue-se no pátio do templo ao amanhecer, sua silhueta alongada pelas sombras dos cedros libaneses, enquanto o sol nascente banha o horizonte em ouro líquido. Mas uma febre traiçoeira acomete-o subitamente, como serpente oculta em jardim edênico. Calafrios sacodem seu corpo no leito de marfim, suor perolado escorrendo por faces outrora radiantes, o peito arfando em oração sussurrada. Lembra-te, Senhor, de como andei diante de ti em verdade, com coração íntegro e reto. Isaías, convocado às pressas, irrompe no quarto real com passos firmes, sua túnica de linho áspero roçando o ar impregnado de mirra medicinal. Seus olhos, poços de visão profética, fixam-se no rei prostrado. Ponha a casa em ordem, porque morrerás
e não viverás. Decreta com voz de trovão contido, ecoando o juízo inescapável do Altíssimo. Ezequias vira o rosto para a parede de cedro entalhado, lágrimas traçando sulcos em almofadas de penas de ganso, e clama do íntimo. Ah, Javé, eu te suplico, ouve a voz de meu pranto, vê meu coração partido como argila no torno do oleiro. O profeta parte, mas o espírito paira como névoa sobre o vale, e Javé responde: ouvi tua oração, acrescentei 15 anos à tua vida. Eis o sinal. A sombra do sol recuará 10 graus no relógio de Acás. No pátio, sob o céu de safira, o milagre se desdobra em silêncio atônito. Servos e guardas formam um círculo tenso ao redor do gnomon colossal. O ponteiro de bronze projetando sombra, que contra toda a lei celeste, rasteja para trás. 10 degraus de luz roubada ao crepúsculo. O ar vibrando com murmúrios de milagre, Javé curva os céus. Ezequias, erguido por mãos trêmulas, emerge pálido mas vivo, o pulso fortalecido por figos maduros e cataplasma de folhas secas, enquanto harpas entoam salmos de cura, cordas de tripa ressoando como artérias renovadas. O rei, tocado pela misericórdia dupla, ordena altares de ação de graças fumegantes, o aroma de cordeiros tostados subindo em volutas que beijam as nuvens. Mas o orgulho, como erva daninha em solo fértil, brota insidioso. Embaixadores de Merodach-Baladã, rei da Babilônia, chegam com arca de presentes, joias de lápis-lazuli, ungüentos de essência rara, pergaminhos de astúcia caldeia, faces bronzeadas pelo sol do Eufrates, curvando-se em bajulação velada. Ezequias, inebriado pela glória restaurada, abre os tesouros reais, ouro de Ofir, prata de Tarsis, especiarias de Sabá e Saba, armaduras reluzentes e escudos de bronze polido, tudo exposto em pavoneio imprudente. Isaías, alertado pelo sussurro de anjos, confronta-o no salão de colunas. De onde vieram estes? Que mostraram eles da tua casa? O rei confessa com rubor tardio, e o profeta desdobra o rolo da ira futura. Tudo será levado para a Babilônia, nada restará, e teus filhos serão eunucos em palácios estrangeiros. Ezequias inclina a cabeça, murmurando: boa é a palavra do Senhor, pois houve paz e verdade em meus dias. O ato se fecha em tensão sagrada, Ezequias caminhando solitário pelas muralhas ao entardecer. O vento carregando ecos de profecias como folhas secas, redenção adiada, exílio iminente, mas o Messias como raiz no tronco seco prometido. Jerusalém, ainda banhada em luz crepuscular, pulsa com o dilema eterno. Graça recebida clama por humildade, ou o ciclo de julgamento recomeça. O sol poente lança sombras longas, sussurrando: eu sou o Senhor que sonda os corações. Áteo 3. A sombra do tronco seco. As muralhas de Jerusalém, outrora eco de trombetas vitoriosas, agora rangem sob o peso de silêncios proféticos. Ezequias, consumido pela febre da velhice, reclina-se em leito de ébano, o peito arfando como fole exausto. Visões de sol retrocesso, dançando em pálpebras trêmulas. Ao seu redor, príncipes e sacerdotes velam, incenso de mirra tecendo véus contra o odor da mortalidade. Senhor, lembra-te de como andei perante ti em verdade, murmura o rei, ecoando súplicas antigas, enquanto o pulso, outrora milagrosamente restaurado, fraqueja como corda de harpa frouxa. O profeta Isaías, com olhos de chama contida, unge a fronte real com óleo de oliva. Paz aos teus dias, mas o fruto da imprudência amadurece. Ezequias expira ao raiar da lua nova, o espírito voando como pomba para o colo do Eterno, e o reino enterra-o em sepulcros reais com louvor e lamentos, especiarias de nardo e aloés queimando em piras, o ar saturado de dor e glória passageira. Manassés, o herdeiro de 12 anos,
Ascende ao trono, sob o sol impiedoso de Judá. Face infantil, ainda macia como figo verde, mas coração já semeado de trevas. Inicialmente guiado por regentes fiéis, logo o veneno babilônico, ecos dos embaixadores de outrora, corrompe a linhagem. Altares a Baal erguem-se nos pátios do templo. Colunas de Azerá dançando lascivas à sombra do Santo dos Santos. O aroma de incenso idólatra sufocando o cheiro de holocaustos puros. Manassés, inebriado por sussurros assírios e caldeus, sacrifica seu próprio filho nas chamas de Moloque, o berro infantil rasgando os céus como acusação primordial. Pratica feitiçarias, adivinhações, consulta espíritos e necromantes, enchendo Jerusalém de sangue inocente, de profetas cerrados ao meio, de justos arrastados por correntes de bronze, o chão das ruas pegajoso como vinhedo pisado. Isaías, voz rouca do deserto, confronta o rei nos salões profanados. Teu pai dobrou os céus, tu os perfuras com agulhas de idolatria. Eis que o Senhor varre com vento oriental. Babilônia ceifará o que Ezequias semeou em vaidade. Manassés, olhos vidrados em ídolos de ouro, fere o profeta com varas de ferro, e o sangue do mensageiro tinge os umbrais sagrados. Anos se arrastam como serpentes no Éden perdido. 55 invernos de apostasia. O templo virando caverna de ladrões espirituais. O povo cativo em correntes de pecado. Jerusalém gemendo sob o jugo de reis estrangeiros que a saqueiam como viúva despojada. Mas no coração da ruína, uma raiz brota tenaz do tronco seco de Jessé. Visões celestiais sussurram do renovo. O Messias que ceifará o mal, com sopro de lábios, cujas vestes serão tintas em sangue de inimigos, reinando em justiça eterna. Manassés, no ocaso de sua loucura, arrastado em ganchos para a Babilônia e humilhado, clama por fim em arrependimento tardio, cadeias partidas, altares destruídos, mas o ciclo de julgamento, como rio caudaloso, avança inexorável para o exílio. Nabucodonosor às portas, tesouros levados em carroças rangentes, filhos de reis eunucos em haréns caldeus. O ato se encerra nas cinzas de um templo profanado. Manassés curvado em penitência solitária. O vento do deserto carregando cinzas como profecias. Nem o pecado finaliza o concerto. O remidor virá de Sião. Jerusalém, envolta em trevas palpáveis, pulsa com o mistério divino. Julgamento purifica. Humildade precede restauração. E o Senhor, que sonda os rins e corações, tece redenção das fibras da maldição. A lua cheia ilumina ruínas, proclamando: Eu sou o Alfa e Ômega. O fim de um ciclo é o alvorecer do reino.